Galera, minha esposa falou que não ronca, galera. Ela falou que não ronca. Veja, olha aí só o vídeo que eu gravei aí, galera, roncando. Ela falou que não ronca. E ela ficou brava comigo demais. Olha aí só o vídeo aí. Deixa nos comentários aí o que vocês achou. Tá fazendo? Nada não, tô fazendo nada não. Tá me filmando? Que filmando? Filmando eu. Tirando foto minha lá, moço. Você tá filmando eu roncar? Que roncar, moço? Dorme aí, que tá roncando, você roncando? Sai pra lá! Tô não, pode dormir. Dorme aí.